O Dramas com aqui na área para mais vídeo no canal e hoje vou aqui gravar Dragon Ball Legends. E como vocês podem ver aí, hoje vou aqui falar se vale a pena summonar no novo banner, que é do Freeza Dourado Ultra. Será que vale a pena summonar? Hoje vou falar sobre as armações, banner, arte e cor do personagem. Então bora para o vídeo! Agora vamos aqui começar a falar sobre as animações no início do vídeo. Como sempre. As animações são boas. São muito trabalhadas. Muito bem trabalhadas. Sério. Tipo, são muito boas. Sério. São mesmo. Ultras costumam ser animações boas. Costumam ser sempre. Mas esse Freeza Ultra também está muito bom. E está melhor do que alguns Ultras. Está mesmo. Está mesmo. Ok. Está mesmo. Porque esse Freeza está muito bom. Sério. Em questão da animação está muito bom. E promete ser muito forte pelas habilidades, então muito bom. E também, para falar aqui já, quando ele morre, não tenho certeza, acho que é quando ele morre. Ou talvez antes de ter endurance, que é, morre depois ainda tem mais um pouco de vida. Ele dá um ataque no Goku. Não é ele, é lá um gajo lá. Do exército do Freeza, lá daquele filme. Se vocês já viram as animações que agora está aí a aparecer na tela, vocês já sabem quem é. Esse aí atirou contra o Goku o laser no peito dele. É. Esse é o ataque. Vai dar muito dano? Isso não sei dizer. É, ele morre e não volta mais à vida. Talvez ainda volta com endurance. Talvez. Não sei. Parece que volta. Eu só mostrar o ultimate depois desse ataque e tal. Talvez tenha endurance, mas não sabemos. O Gohan tem, então talvez ele também pode ter. Mas pronto, agora vou aqui falar sobre o banner. O banner é bom, como nós sabemos, o banner do Ultras é sempre mau. E desta vez acredito que não vai ser diferente. Mas talvez pode ser diferente, pode ser bom. Mas eu duvido, pronto. Também já não vi aí há muito tempo personagens lá do filme do Freeza, lá. Então, olha, pode ter esses personagens, mas são todos fracos, então... é isso. E o que é que eu tenho mais a dizer? Agora, sobre a arte é boa. Para um Ultra, não é boa. Eu não sei porquê, mas o Dragon Ball Legends nunca faz artes boas. Para os Ultras, vilões, meu. Vilões nunca têm artes boas. Ok, não estou a dizer que a Ultra é tipo, é má isso. Só estou a dizer que artes de... podemos dizer de heróis são bem menores do que vilões. É. Do Goku é menor, do Gogeta é menor, do Vegeta é menor, do Gogeta é menor, Goku também é menor, então não sei porquê, mas é sempre assim, os vilões por algum motivo têm sempre artes que não são tão superiores aos de heróis. Mas é isso. Agora vou aqui falar sobre a cor. A cor é boa. É roxo. Então, sim, tem amarelos no meta, Baby LF, mais algum? Não! Então, está tranquilo, até. E acho que o Freeza vai ser bastante forte, como já disse. E roxo, quem não pegou o Gohan vai ser muito bom para summonar nesse banner, sério. Eu não vou summonar, porque é que eu não vou summonar? Estou a aguardar para o aniversário, ok? Já vou começar agora. Legends Festival comecei 3 meses antes, agora só falta 2 meses para o aniversário e acho que já é a altura para começar a guardar. Eu estou com muita vontade de summonar no banner, talvez ainda vou summonar, não garanto, mas não quero summonar, não quero, mas estou muito hypado, então posso não aguentar. Eu nem sei quanto tempo eu vou ficar no jogo, talvez fique 2 semanas ou até mais, então não sei, pronto. Talvez ainda faça uma volta, só uma mesmo, não sei, dependendo de como for. Vamos ver os próximos dias, né? Pronto, e agora o que eu tenho mais a falar? Já falei sobre tudo, agora só falta. Vale a pena summonar no banner? Resposta final? Na minha opinião, não. Tipo, o único personagem bom é o Freeza Ultra e... não tem nenhum personagem bom sobre lá o filme. Eu sei que você pode colocar em outras tags, tipo tag de Freeza, pode colocar em tag de filmes, eu sei disso, mas meu, tipo, o banner tinha que ser bom também.
Tinha que ser, tinha que ser. A arte também não é tão boa, mas está-se bem. Animações muito boas, perfeitas, muito boas. Foram bem trabalhadas e cor também é boa. Então vale a pena realmente terminar, na minha opinião. Não vale mesmo, porque é um Ultra. E meu, a equipa muda muito, o banner muda muito, sério. Mas pronto. Eu também não sei se o Freeza vai virar o jogo inteiro, que vai tudo meu, ser incrível, o Freeza vai acabar com todos, também não sei se vai acontecer isso realmente. Mas sabe, ainda não sei, vou gravar este terça, este vídeo vai ser quarta. Então é isso, pessoal. Espero que gostaram. Se quiserem ajudar o canal, deixem o vosso like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, comentem aí, compartilhem este vídeo para os vossos amigos e o que é que podem fazer mais, se vocês quiserem. Me sigam no Instagram, RodrigoEitorBardabel, podemos falar lá. E também entrem nos grupos da descrição, podemos falar lá. E você também pode falar com inscritos do canal, que são o grupo WhatsApp e Discord, link na descrição. Só entrar, se você quiser, como é claro. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Só para dar um spoiler, acho, não tenho 100% de certeza, mas possivelmente o próximo vídeo vai ser revisitando o Gohan Kotoko. Então espero vocês lá. E acho que esse vídeo vai ser quinta-feira. Então é isso. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. E já fui!